36 minutos, tem uma notícia urgente chegando de um carro que invadiu um posto de gasolina na zona sul de São Paulo e duas pessoas ficaram feridas. Uma delas está em estado gravíssimo. A gente acompanha esse caso ao vivo com o Ayrton Salles Júnior, direto do local. Bom dia, Salles. Oi, Dalisson. Bom dia para você, para quem nos acompanha agora no Primeiro Impacto. Dalisson, esse acidente aconteceu aqui no bairro Cidade Ademar, zona sul da capital paulista, durante a madrugada. O Adriano Tadeu, nosso repórter cinematográfico, vai mostrar as imagens ao vivo para a gente. O carro ainda permanece aqui. Isso aconteceu por volta das 3 horas da manhã, Dalisson. O posto ainda estava fechado, o posto de combustíveis. Esse aqui é o local onde o carro parou, nesse muro, né, nessa parede desse posto de combustíveis. Inclusive, foi preciso jogar um pouco de serragem, de pó ali, porque vazou um pouco de combustível desse carro e no momento, né, como existem todos os aparatos eletrônicos, elétricos dentro do carro, existia o risco de uma faísca causar um incêndio, aumentar ainda mais a gravidade desse acidente e causar um risco de explosão, mas isso foi contido, foi controlado, a área permanece isolada aqui, aguardando, claro, a chegada do seguro para retirar esse carro daqui, a chegada dos peritos para avaliar o estado em que o carro chegou, enfim, ficou, na verdade, a situação, a dinâmica desse acidente. O que é que se tem de concreto até agora, o que a polícia já passou para a nossa equipe, Dalisson? Durante a madrugada, esse motorista supostamente seguia em alta velocidade aqui pelas ruas da zona sul de São Paulo, volto a repetir, no bairro Cidade Ademar, aqui na capital paulista. Ele teria perdido o controle da direção, invadido o posto, batido inclusive num ônibus que passava, fazia o mesmo trajeto que ele. Vou até pedir para o Adriano mostrar para a gente aqui, olha a situação que ficou. Um dos locais por onde esse carro passou anteriormente bateu nessa pilastra, nessa barra de proteção. Ele é bastante resistente, ó, de aço, aço maciço ainda, olha só, bem resistente, ficou retorcida, chegou a tombar aqui, praticamente quase arrancar essa barra de aço do chão com a velocidade. Bateu aqui também nessa espécie de vitrine aqui, onde ficam a venda de alguns aparatos para carro, alguns combustíveis, enfim, foi parar no muro lá do carro. Com certeza essas barras de aço amortizaram um pouco a velocidade do carro, diminuíram a velocidade do carro, ele só foi parar nesse muro, além de ter batido também anteriormente no ônibus que passava por aqui. O que a gente tem de informação até agora é que duas pessoas ficaram feridas, o motorista, que foi socorrido por um hospital aqui da região, inclusive ficou preso às ferragens, os socorristas tiveram bastante trabalho para tirar ele dentro do carro. A imagem é impressionante, Dário, a gente que está próximo aqui, vê a situação que o carro ficou, a parte de ferro, né, essa parte metálica do carro toda retorcida, praticamente entrou toda para dentro do carro. Os motoristas, os bombeiros, os socorristas tiveram que usar alguns equipamentos para serrar a parte dessa parte metálica, retirar essa parte metálica do carro para conseguir ter acesso ao motorista. Ele ficou com as pernas presas nas ferragens, foi levado para o hospital aqui da região, passou por um procedimento cirúrgico e permanece internado. A informação que a gente tem até agora é que ele continua internado em estado grave. A outra mulher que ficou ferida, ela teve ferimentos, também precisou de atendimento, mas ainda não há confirmação, não há atualização sobre o estado de saúde dela. É claro que câmeras de monitoramento vão ser solicitadas, de comércio ao local, até aqui do próprio posto de combustíveis, para que a perícia determine o que causou esse acidente, por que esse motorista estava em alta velocidade, por que ele seguia supostamente em alta velocidade por esse trecho aqui da Zona Sul, acabou perdendo o controle da direção, invadindo um posto de combustíveis, bateu anteriormente no ônibus também e acabou parando só no muro desse posto, Dalisson. Imagem realmente bastante impactante, bastante impressionante para quem está muito próximo aqui. Claro que vocês estão acompanhando, os telespectadores do Primeiro Impacto estão acompanhando as imagens ao vivo aí, com certeza impressiona bastante também pela situação que o carro ficou. Sexta-feira começa violenta aqui no trânsito de São Paulo. Obrigado, Salles, por enquanto pelas informações. Até já.